Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no canal Amor à Santa Igreja. Irmãos, venho aqui compartilhar com vocês essa história belíssima da origem da fogueira de São João. E você que ainda não é inscrito, está chegando aqui pela primeira vez através desse vídeo, se inscreva, deixe o joinha e ative o sininho de notificações. A solenidade de São João Batista, que por sua própria natureza já é um dia de grande alegria, temos a alegria de receber conosco aqui o Padre Lucas Fôlego, grande amigo da Diocese de Frederico Westphalen. Então, bem-vindo, Padre Lucas, obrigado pela visita. Por que é que a festa de São João Batista é revestida de tanta alegria? No Brasil inteiro, por grande tradição, é a festa junina, a festa de junho, por excelência, São João, né? Então vamos comemorar São João este ano, vai ter São João este ano. No Nordeste, inclusive, São João Batista tem uma solenidade e uma alegria que é quase semelhante ao Natal. Por quê? Porque de fato ali é feriado, né? Passa-se a noite com fogueiras, com festas, com folguedos, e tudo isso foi previsto pelas Sagradas Escrituras, não é? Quando o anjo anunciou, não é, o nascimento de São João Batista, o anjo Gabriel que apareceu a Zacarias, ele disse assim para Zacarias: tu ficarás alegre e feliz, e muita gente se alegrará com o nascimento do menino. O anjo São Gabriel estava prevendo as festas de São João, a alegria de São João. Mas para que seja verdadeira essa alegria, é necessário que seja uma alegria espiritual. O próprio nome de São João diz que essa alegria deve ser espiritual. Quando o menino nasce, e São João diz, seu nome será, Zacarias diz, seu nome será João. A palavra João quer dizer Deus agraciou, Deus deu a ele graça. Ou seja, a alegria da festa de São João é a alegria de São João ter sido agraciado e de nós sermos agraciados com a vinda do Salvador, com o Espírito Santo de Deus, com o amor de Deus em nossos corações. Vamos parar um pouco para pensar sobre isso. No anúncio do anjo a Zacarias, que é o evangelho de ontem, que nós não proclamamos nessa missa, São Gabriel diz algumas coisas importantes para entendermos São João. Ele diz assim, que ele vai ser grande diante do Senhor. São João Batista é grande diante de Deus. E o que é que faz uma pessoa ser grande diante de Deus? É o amor, é a caridade. As fogueiras de São João que se acendem todos os anos são brasa ardente e sinal da caridade que habita no coração de São João. É isso que faz de São João grande. É isso que faz a grandeza de um santo. É a caridade, é o amor. E por que é que nós sabemos que São João foi grande na caridade e no amor? Porque é que ele tinha amor por Deus e amor por nós no coração, um amor divino, não um amor meramente humano. Por que é que havia uma chama dentro dele que ardia? O anjo Gabriel explica mais uma vez. Ele diz que ele ficará, desde o ventre materno, ficará repleto do Espírito Santo. Vamos recordar aquilo que todo mundo sabe,
que nós não celebramos o nascimento dos santos em geral. Dos santos nós celebramos o dia da morte, né? Por exemplo, anteontem foi São João Fischer, era o dia da morte dele. Ontem, São José Cafasso, o dia da morte dele. Mas hoje, de forma extraordinária, nós celebramos o nascimento de São João Batista. Na liturgia só existem 3 nascimentos que nós celebramos: o nascimento de Jesus no Natal, o nascimento de Nossa Senhora e o nascimento de São João. Por quê? Porque foram os 3 únicos nascimentos humanos em que as pessoas nasceram santas. Jesus, evidente que nasceu santo, porque Ele é a fonte da santidade. Ele é Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro. Nossa Senhora nasceu santa porque foi concebida imaculada no ventre de Santana. Mas São João, que não é Deus e não foi concebido imaculado, foi santificado no ventre de Santa Isabel, quando Nossa Senhora, acorrendo para acudir, para ajudar a sua prima, sua parenta, Isabel, saudou Isabel. Isabel, cheia do Espírito Santo, viu a criança pular de alegria no seu ventre. Naquele momento, estava acontecendo o que o anjo havia previsto. Desde o ventre materno ficará repleto do Espírito Santo. Desde o ventre materno, a caridade, o amor por Jesus no coração de São João. São João ainda em formação dentro do ventre da mãe, mas já recebeu a graça e já exultou de alegria e já amou Jesus, porque enquanto Maria saudava Isabel, São João se encontrava com Jesus. No ventre das 2 mulheres, deu-se o encontro de Jesus com São João, e ali, através da humanidade de nosso Senhor Jesus Cristo, São João recebeu o Espírito Santo. São João tornou-se uma fogueira ardente de amor. A figura austera de São João, vestido com pele de camelo, comendo mel silvestre e gafanhoto, não deve nos iludir. São João não era um homem áspero e rude por dentro. Ele era áspero e rude por fora, mas dentro era uma fogueira de amor. Uma fogueira de amor que veio para preparar os caminhos de Jesus. E é assim que nós podemos preparar os caminhos de Jesus no nosso coração. E aqui eu paro de explicar e começo a aplicar tudo isso que eu ensinei até agora para a nossa vida. Como é que nós podemos preparar os caminhos de Jesus dentro de nós? Como é que nós podemos verdadeiramente preparar os caminhos de santidade dentro de nós? Nós precisamos pedir a Deus essa graça. Yohanan, João, seu nome será João, seu nome será Deus agraciado. Deus concede a graça. Deus quer dar a você a graça, e a graça de amar Jesus, e de amar Jesus com uma fogueira ardente de devoção. Deus quer dar a você a graça de sair desse marasmo, de sair dessa inércia, de sair desse desânimo, de sair desse torpor, dessa sonseira espiritual de quem não quer se doar.
Abrace com alegria a cruz do dia a dia. Abrace com alegria a aspereza da vida. Abrace com alegria a pele de camelo que a vida lhe dá. Se Deus não cobre você de sedas, mas exige que você viva na aspereza do deserto, comendo mel silvestre e gafanhotos, se a sua vida está assim, se a sua vida está cheia de cruzes, se a sua vida está cheia de aspereza, abrace a cruz e receba a graça. Abrace por amor a Jesus e diga: Senhor, eu vos escolho, eu quero, eu vos amo. Transformai, Senhor, a aspereza da minha vida numa fogueira de São João. Transformai a aspereza da minha vida num forno de amor, numa fornalha incandescente de amor por Cristo. João exultou de alegria ao saber que o Cristo estava ali, a metros dele, que a humanidade de Cristo estava ali. E nós, como é que exultamos de alegria quando nos aproximamos do sacrário? É o mesmo Cristo que está no sacrário, é o mesmo Senhor que se aproximou de João. E nós não pulamos de alegria? E nós o que fazemos? Vamos até a igreja arrastando os pés, de ombros caídos, cabeça cabisbaixa. Nós vamos à igreja com que ímpeto, com que amor? Peçamos a graça. Seu nome será João. Deus concede a graça, Deus quer dar a graça, Deus quer dar a você o Espírito Santo. Aproxime-se de Jesus, aproximando-se do sacrário, Maria está aí saudando você. Diante do sacrário diga Ave Maria, e ela então saúda você, e cheio do Espírito Santo você, como João, receberá esta fogueira de amor, esse amor incandescente por Jesus. A nossa paróquia iniciou desde o dia de Corpus Christi um novo apostolado, um apostolado em que nós rezamos diante do sacrário todas as quintas-feiras à noite. Todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, nós queremos acompanhar Jesus na Passio Domini. Foi o próprio Jesus quem pediu a Santa Margarida Maria de Alacoque, mês do Sagrado Coração de Jesus, é o mês que nós iniciamos tudo isso, que nós velássemos com Ele no sacrário, na quinta-feira à noite, como Ele pediu aos seus queridos apóstolos e discípulos, seus escolhidos, que fizessem no Horto das Oliveiras, na quinta-feira à noite. Seguir Jesus nos seus passos, seguir Jesus na sua paixão, na Passio Domini, é a cada quinta-feira à noite consolar o coração de Jesus no sacrário, é amá-lo, é querer bem a Ele, é estar com Ele, é interceder pelos sacerdotes, mas é sobretudo para nós, olhando do nosso lado, uma grande ocasião de nós recebermos a graça que São João recebeu no ventre de Isabel. Da nossa fogueira de amor ser ateada outra vez. Saudando a Virgem Maria, na Passio, geralmente nós, se não rezamos o terço, pelo menos rezamos muitas Ave Marias, saudando a Ave Maria diante de Jesus sacramentado, nós fazemos aquele encontro de Maria e de Isabel, aquele encontro de Jesus e de São João. Ao ouvir a tua saudação, a criança pulou de alegria no meu ventre. Meus irmãos, peçamos a graça. Esta graça Deus quer nos dar.
é uma oração infalível. Ao pedirmos a graça de um amor ardente, de um amor encandecido por Jesus, nós não estamos pedindo algo supérfluo, nós não estamos pedindo algo que é facultativo, que é opcional, nós estamos pedindo o único necessário. Que Ele tenha compaixão de nós e transforme a cada um de nós em um João, Yohanan. Deus concedeu a graça de estar cheio do Espírito Santo, a graça de amar Jesus, a graça de ter um coração que ama Jesus acima de tudo. Fogueira. Venha Deus nessa noite atear a fogueira do nosso coração em amor por Cristo, com Cristo e em Cristo. Que São João interceda por nós, Santa Isabel, que Deus envie do céu São Gabriel, São Zacarias, todos os santos venham em nosso auxílio, nesta noite e sempre, para que se possa dizer de nós, seu nome será João. Irmãos, essa é a verdadeira origem da fogueira de São João. Inscreva-se no nosso canal, deixe seu joinha, ative o sininho de notificações e compartilhe com seus contatos. Ajude na divulgação.